Fala, meus amigos da criação, mais uma vez aqui, galera. Hoje, domingo, soltei o Zé Corubu aí pra dar uma andada. Fazia tempo que eu não soltava ele assim na criação. Esse dia ainda eu coloquei ele pra dar uma andada aí nos passeadores. Mas hoje eu soltei ele, né? É, já deu o trato das aves aqui, galera. Agora, passando já das 6 horas, 6:10 mais ou menos, nesse exato momento. Daqui a pouco começa a escurecer, dá pra ver a luz acesa lá na rua e a lua aqui em cima aqui, ó, e a luz aqui embaixo, lua e luz. Então, já tá escurecendo aqui na criação. Tô fazendo mais um lugarzinho pra colocar algum galo, não sei qual deles, né, galera, mas eu vou, depois eu vejo. Aí tá o Zé Corubu. Ele que tá uma ferida. Uma ferida não, uma cicatriz, né, na cabeça ali. Sinal de cicatriz que não cresce pena, né? Esse daí eu peguei, ele já era frangão. E já veio assim, né? Quando ele era mais novo, ele enfrentou um galo bem mais velho lá e acabou judiando dele. Aí abriu um machucado lá na época. Depois cicatrizou e aí eu peguei esse galo aí da amiga aqui da região. Aí tá o lugarzinho aí que eu tô fazendo, galera, aqui vai ser outra gaiola, né, pra outro galo, só pra dar uma brincada, né, de vez em quando aí eu pego pra fazer uma ou outra aí. Lembrando que eu não sou nenhum profissional da área, não sou carpinteiro nem nada. Porque o pessoal é cheio de criticar a gente, né? Como que se a gente fosse algum profissional ou se fosse perfeito, né? Então, eu sempre gosto de lembrar as coisas aí antes que pessoas mal intencionadas saiam falando coisas aí que não sabem, né? Mas enfim, galera, tá em andamento, comecei hoje. Mas já tá em andamento. A princípio, galera, essa daqui eu tô fazendo só pra ficar mais sossegado, né, em relação ao lugar. Porque não tá precisando, na verdade, né? Mas se precisar, essa daqui vai ficar no jeito. Aí eu aqui eu só aproveitei uma lateral. Aqui eu já coloquei uma tela de plástico, mas é bem resistente. Inclusive essa daqui que tava em uma daquelas que eu desmanchei, né? Essa tela aqui. E embaixo eu vou esticar ainda. Só estiquei até o meio aqui, né? E depois também aqui. Aqui é os fundos, tá, galera? Esse lado aqui. Lá na frente vai ser a portinha e tudo. E depois tem que fazer o chão também, né? O chão que vai ser um pouquinho mais complicado, né? Que não tô tendo mais muita tábua, né? Mas também eu vou fazendo devagarzinho, conforme for dando aí pra fazer. Aproveitei fazer hoje, né? Que hoje é domingo. De vez em quando, no meio da semana, aí fica corrido. Às vezes nem dá pra mexer. Mas eu já dei uma pegadinha legal aí. E dei uma cara pra ela, né? Aí depois, ali só tá ali por enquanto que eu tô fazendo, né? Depois eu vou trazer ela ali pra perto dessa outra aqui. Talvez do lado de baixo ali. Vou colocar ela do lado dessa, do lado de baixo ali. Aquele lado de lá, né? Lá de lá. Esse lado aqui não vou deixar aberto pra mim passar, né? E basicamente é isso, galera. Eu já tratei das aves, joguei até um capimzinho ali pra ele. Vamos ver se eu consigo tá mostrando. O Zé Corubu, ele gosta bastante, ele tá ali comendo, né? Ele é um galo bonito, galera, um pouquinho arisco, né, que ele não foi criado aqui, mas não é tão não. É um carijó preto, né, e eu já percebi que ele também é de uma confusãozinha, né? Ele tava procurando brecha ali, onde tá o Brutus.
o vermelho. E sorte que eu tava aqui pra ver, né, galera? Eu já tampei um buraquinho lá. Fechei pra eles não ter acesso. Mas o que eu sempre digo, galera, quem tem bastante galo, nunca é bom deixar um galo solto. A não ser que você esteja ali olhando, né? Porque pode acabar escapando algum galo que tá preso. É difícil acontecer, galera, mas pode acontecer. E aí acaba que os dois aí vão acabar se enfrentando, né? Aí pode ser fatal ou, se não for fatal, acaba prejudicando a ave, como foi o próprio caso ali do Zé Curubu ali com aquela cicatriz ali na cabeça dele, né? Então é o perigo de ter mais de um galo aí e deixar outro galo solto, né? Porque se ter mais de um galo preso, pode acabar escapando uma hora ou outra. Ou às vezes a pessoa esquece até a portinha ali sem travar, né? E ele acaba saindo, né? São coisas que acontecem, difícil, mas acontece. E aqui tá o... Esse aqui é o Mustang, tá na muda, muda de penas, né? Tá bem feio de pena, mas é normal dessa fase. Mas é um galo bem bonito aí, depois que ele faz a muda dele. Aqui tá o forasteiro. Essa aqui é a franga branca. Essa daqui eu ganhei do Antônio. Um abraço pro Antônio. Ontem tava conversando com o Antônio, ele mandou uma foto lá de um frango bode preto, bonito. Aí o... O Fumaça. Aqui as galinhas já empoleiradas. O Mago, ele não gosta de empoleirar, tá, galera? Tem poleira ali sobrando. Ele prefere dormir no chão. Coisa meio estranha, né? Ele gosta mais do chão do que do poleiro. Mas, enfim, né, galera? Essa daqui que eu tava falando esses dias atrás, galera, tá vazia. Porém, o fundo dela tava meio danificado. Quando eu tiver um tempo, eu vou tentar recuperar esse fundo, né? Deixa refazer ele de novo. Aí também fica um espaço bom pra colocar algum galo aqui. É tudo... questão aí de ir fazendo aos pouquinhos aí pra ir arrumando, né? Aqui tá o caramelo. Aqui tava o Zé Corubu, né? Eu abri pra ele sair e vou fechar aqui pra ele depois. Na verdade, colocar ele aí dentro. Senão ele acaba aprontando isso, deixar solto. Né? Daqui a pouco escurece, eu já pego ele. Parece que é lua cheia hoje, galera. Beleza, galera? Vou me despedindo por aqui. Um grande abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Deus abençoe a criação de vocês. E para vocês, uma ótima semana aí que se inicia. E até o próximo vídeo, galera.